Boa noite a todos e uma salva de palmas à nossa paixão, o teatro. Primeiro ele esteve no colo, ano passado engatinhava e agora ele dá seus primeiros passos. Pois é, Elias, e o nosso carinho por ele é o fermento. E hoje é o dia de celebrar o prêmio Aplauso Brasil de Teatro com vocês que venceram, foram indicados ou votaram. Sejam todos muito bem-vindos à cerimônia de entrega da terceira edição do prêmio Aplauso Brasil de Teatro. Os escolhidos nas 15 categorias da premiação: melhor espetáculo de grupo, melhor espetáculo de produção independente, melhor espetáculo musical, melhor figurino, melhor iluminação, melhor arquitetura cênica, melhor trilha original, melhor dramaturgia, melhor diretor, melhor elenco, melhor ator coadjuvante, melhor atriz coadjuvante, melhor ator, melhor atriz e destaque. São escolhidos pelos internautas do princípio ao fim. Desde os indicados até os vencedores. E é preciso persistência para alcançar a final e a vitória. São duas etapas, as semestrais, das quais saem os três finalistas por semestre. E a final, que vai até as 23 horas do dia 31 de dezembro do ano em que ocorrem as indicações. E aí é que o bicho pega, ou melhor, aí é que entra em cena a mobilização, que é a marca do prêmio Aplauso Brasil de Teatro. E aí vale fazer campanha no Facebook, convocar fã-clube pelo Twitter, pedir para os amigos votarem, criar comitê eleitoral, enfim. Uma mobilização. E se isso foi plenamente entendido na segunda edição do prêmio, quando ultrapassamos a casa dos 80 mil votos, essa edição chegou a ter 30 mil votantes num único dia, causando um congestionamento que tirou o site do ar. Parece que nem na internet está imune ao congestionamento. Pois é. Por isso que ao invés de 6 finalistas, tivemos 9. Assim ninguém saiu prejudicado. E a disputa ficou ainda mais excitante. Por isso que é tão importante aplaudir não só os vencedores, mas todos os indicados, porque se eles foram escolhidos por voto público, é sinal de que chamaram a atenção de quem os escolheu. E vocês podem conferir aí no programa o nome de todos os indicados à terceira edição do prêmio Aplauso Brasil de Teatro. E agora uma salva de palmas e bravos a todos. Chegou a hora de um de vocês levarem nossa linda estatueta, desenhada pelo artista plástico Fernando Gastione e produzida pelos aprendizes do curso de técnicas de palco sob orientação do J.C. Cerrone e Viviane Ramos, para casa. E a primeira categoria da noite é melhor arquitetura cênica. Uma curiosidade: a escolha por arquitetura cênica ao invés de cenografia tem uma justificativa. Segundo Michel Fernandes, idealizador Michel, do prêmio Aplauso Brasil de Teatro, a categoria pretende contemplar não apenas a beleza do cenário convencional, mas o diálogo entre a cenografia, os objetos cênicos utilizados e o espaço em que ocorre a representação com a proposta do espetáculo. E os arquitetos cênicos indicados ao terceiro prêmio Aplauso Brasil de Teatro foram Carla Matzenbacher, Rubens Revolt e Laísa Diniz por Muro de Arrimo, Dalton Abrantes por Origui, Fernando Melo da Costa por Incêndios, José Dias Porque o Mordomo Viu, Kleber de Lázari, Paula Iso e Nakaila por As Damas de Paus, Luciana Bueno e Marcelo Lazarato por O Jardim das Cerejeiras, Marcelo Maffei por Pessoas Perfeitas, Marco Lima por Caros Ouvintes, Roberto Alvim e Eric Lienati por Terra de Ninguém. E o vencedor é José Dias, pela arquitetura cênica do espetáculo O Que o Mordomo Viu. Bom, José Dias, como todos nós,
nós sabemos, mora no Rio de Janeiro. Como não veio ninguém representá-lo, nós deixaremos o prêmio dele aqui e entregaremos assim que for possível. E ele merece todo o nosso carinho. Obrigado. Estreando nessa edição, a categoria Melhor Iluminação dá um merecido foco a esse profissional fundamental para o teatro. Na maternidade do Prêmio Aplauso Brasil de Teatro, os que deram à luz a cena e receberam indicação foram... Aurélio de Simone, por O Que o Mordomo Viu, Bertrand Pérez e Arthur Luanda Ribeiro, por Irmãos de Sangue, Domingos Quintiliano, por Através de um Espelho, Fábio Rete, por Karamazov, Guilherme Bonfante, por Muro de Arrimo, Luiz Paulo Neném, por Incêndios, Maneco Kinderé, por Elis, a Musical, Ney Bonfante, por Jesus Cristo Superstar, Paulo Oséias, por Ulisses e Odisseu. E o vencedor é Guilherme Bonfante, pelo espetáculo Muro de Arrimo. Eu sou Guilherme Bonfante, sou mais moreninho um pouco. Ele não pôde vir, ele tá montando a estreia da peça dele, que vai ser esse final de semana. Tô recebendo por ele. Obrigado. O ator é um bicho vaidoso. Ele adora estar bem vestido em cena. Não importa se ele representa um nobre ou um plebeu, ele sabe que estar bem vestido em cena não significa estar bonito segundo o convencional. E só se está bem vestido em cena se o figurinista conceber um vestuário adequado à proposta do espetáculo. Concorreram a melhor figurino: Anne Cerruti, por Karamazov; Fábio Namatame, por Caros Ouvintes; João Pimenta, por Terra de Ninguém; Luciano Bueno, por O Jardim das Cerejeiras; Maria de Lourdes Ventura e Alessandro Mágua, por Origi; Maria Carneiro, por Elisa, Musical; Natasha Belova, por Irmãos de Sangue; Sônia Uishiyama, por Pessoas Perfeitas. E o vencedor é Fábio Namatame, por Caros Ouvintes. Primeiramente, agradecer a Otávio Martins pelo lindo texto, caros ouvintes, e Ed Júlio, que também fez um trabalho impecável de produção, ao grande elenco que representou e vestiu tão lindamente meus figurinos. E também agradecer a pessoa que eu acho que mais incentiva o teatro, que eu admiro muito, que é o Michel Fernandes, que nessa noite nos presenteia com esse prêmio. Muito obrigado. Ana, você sabe que o Marcelo Rumoff, o Expedito Araújo, do Vivo em Cena, Antunes Filho, José Celso, Martinez Correia e Nidia Alice têm em comum? Bom, são pessoas que, cada qual a seu modo, representam contribuições substanciais ao fazer teatral. Além disso, o prêmio Aplauso Brasil de Teatro rendeu respeitosa homenagem a eles com um prêmio especial. E nessa edição, mais três personalidades recebem o prêmio nessa categoria. E um deles é aliado da gente de teatro na realização de diversos segmentos de projeto. Na produção e apresentação de espetáculos, na realização de festivais, trazendo artistas e grupos significativos do exterior, etc, etc, etc. É por esse motivo que o prêmio Aplauso Brasil de Teatro presta homenagem ao diretor do SESC de São Paulo, o professor Danilo Santos de Miranda. O professor Danilo, infelizmente, não pôde comparecer, mas enviou uma mensagem em vídeo. Meus amigos, eu gostaria de agradecer a esse honroso prêmio, que significa muito para mim, para o SESC, e, portanto, trata-se de algo muito especial. Agradeço, portanto, em meu nome
em nome da entidade que eu administro. E gostaria de dizer que um prêmio como esse traz sempre muitas reflexões. Em primeiro lugar, trata-se de um prêmio que ressalta a importância do teatro, refletido nesse site e nesse prêmio. Trata-se, portanto, de um esforço de difusão, de aprimoramento, de estímulo ao teatro. Então, para nós é sempre uma honra enorme poder participar de um prêmio como esse e de recebê-lo. Gostaria também de ressaltar a figura do Michel. Michel Fernandes é uma figura que tem participado intensamente de nossas atividades todas, como alguém que acompanha, que está atento, que ajuda a difundir, que ajuda a promover, e, portanto, trata-se de um batalhador que eu gostaria de enaltecê-lo e de torná-lo cada vez mais uma pessoa valiosa no mundo teatral. Gostaria de dizer que um prêmio como esse ressalta a importância, o peso e o significado do teatro e das artes de modo geral. Sabemos que o mundo se torna cada vez mais voltado para o material, voltado muitas vezes até com uma perspectiva um pouco selvagem na disputa em torno do poder, em torno dos benefícios, em torno das vantagens. A arte traz sempre essa reflexão, traz sempre a oportunidade de fazer com que o artista mostre a sua resistência a essa perspectiva, que valorize aspectos que são absolutamente essenciais, como a alteridade, com uma perspectiva de um mundo melhor, de uma perspectiva melhor para todos nós. A Ariane Muschini recentemente esteve conosco aqui no Brasil, numa palestra no Rio de Janeiro, em que falava exatamente esses aspectos importantes da resistência que o teatro oferece. E para nós é sumamente importante ressaltar mais uma vez esse aspecto. Portanto, meu agradecimento mais uma vez e o meu desejo de que a gente consiga manter esse grande esforço. Viva, portanto, o prêmio Aplauso, que nós estamos muito felizes de participar deste evento. Muito obrigado. E para receber o prêmio do Danilo, nós vamos receber Sérgio Luiz. Muito obrigado, parabenizar o Aplauso Brasil por essa terceira edição e por essa contribuição relevante na discussão, na reflexão sobre o teatro em geral e particularmente brasileiro. Muito obrigado. Boa noite. E agora vamos ouvir o nosso maestro Ricardo Severo. Thank you.
Engana-se quem pensa que a música pertence apenas ao teatro musical. Engana-se também quem pensa que a trilha é apenas um elemento compulsório que serve apenas para criar um clima. A categoria Melhor Trilha Original reconhece a música como parte elementar do espetáculo. E os indicados ao Prêmio Aplauso Brasil de Teatro de Melhor Trilha Original foram Fabrício Zavanella, por Hotel Trombose, Fernanda Maia, por Ou Você Poderia Me Beijar, LP Daniel, por Sit Down Drama, LP Daniel, por Tríptico Samuel Beckett, Maria Portugal, por Tão Pesado Quanto o Céu, Miguel Priamonte, por Hamlet ao Molho Picante, Otto, por Muro de Arrimo, Ricardo Severo, por Caros Ouvintes, Tato Taborda, por Incêndios. E quem ganhou o Prêmio Aplauso Brasil de Teatro de Melhor Trilha Original foi Otto, por Muro de Arrimo. Nova turnê dele, então estou aqui recebendo por ele, muito obrigado. O Prêmio Aplauso Brasil de Teatro de Melhor Dramaturgia, os autores Johnny Carlos, por Oriki, Ivan Cabral e Rodolfo Garcia Vasquez, por Pessoas Perfeitas, Leonardo Cortez, por Maldito Benefício, Luiz Alberto de Abreu e Calixto Liemuns, por Karamazov, Luiz Fernando Marques e Companhia, Depois do Fim de Tudo Aquilo Que Eu Fiz Apenas Para Te Dizer Adeus, Michele Ferreira, por Sit Down Drama, Otávio Martins, por Caros Ouvintes, Ricardo Anion, por Tão Pesado Quanto o Céu, Sérgio Hover, por Medeia Um Verbo. E o prêmio de melhor dramaturgia vai para Ivan Cabral e Rodolfo Garcia Vasquez, autores de Pessoas Perfeitas. Infelizmente não puderam comparecer, estamos no final do processo seletivo da SP Escola de Teatro, mas eles pediram para a gente representar em nome dos Sátiras, eu como elenco mais velho, Felipe como elenco mais novo e Alessandra como elenco do Pessoas Perfeitas, esse prêmio que para a gente lá dos Sátiras é bem importante, muito gratificante e uma honra. Obrigado, Michel, obrigado, aplauso e a todos que votaram. Boa noite. Bom, eu sei que a modéstia do Elias agora ficará vermelho pimentão, mas geralmente grandes intérpretes conseguem um ótimo desempenho dos seus atores, como é o caso dele. E o bom diretor tem que conhecer profundamente todas as disciplinas envolvidas na criação de um espetáculo teatral, encontrar a unidade entre elas e conectar esses elos. Bom, eu não tenho o que dizer. Já que você disse, vamos continuar. E os indicados a melhor diretor foram Aderbal Freire Filho, por Incêndios, Alexandre Borges, por Muro de Arrimo, Elias Andreato, por Rei Lear, Marcelo Lazarato, por Os Jardins das Cerejeiras, Marco Antônio Pame, por Assim É, Se Lhe Parece, Otávio Martins, por Caros Ouvintes, Rui Cortez, por Karamazov, Vitor Garcia Peralta, por Quem Tem Medo de Virginia Woolf, e José Celso Martinez Correia, por Cacilda, a Rainha Decapitada. E o vencedor é um ator estreante na direção, Alexandre Borges.
E como ele está gravando, ele não foi liberado pela TV Globo. Então, ele mandou um vídeo. Boa noite a todos. Bom, primeiramente eu gostaria de agradecer ao Michel Fernandes pelo terceiro prêmio Aplausos Brasil. Michel, parabéns. Eu sei que é uma luta muito grande realizar assim uma confraternização, uma celebração dessa. Mas eu acho que é muito importante para o teatro e você está de parabéns. É, eu estou recebendo pela primeira vez um prêmio no teatro. 30 anos de carreira, isso está acontecendo agora. Estou muito feliz com esse prêmio de direção. Quero agradecer a todos que estão participando, concorreram, os vencedores da noite aí. A gente sabe que tudo isso é um estímulo para todos nós e reunir, assim, artistas maravilhosos. Então, eu quero dividir esse prêmio com toda a equipe do Muro de Arrimo. Equipe, valeu! Esse prêmio é de cada um. Cada um colocou seu tijolinho nesse muro. Valeu, um beijo, boa festa. Parabéns a todos. Valeu, beijo. Alguém vai receber por ele? Vai. Categorias que pretendem valorizar as diversas partes da criação e execução de um espetáculo teatral, o Prêmio Aplauso Brasil de Teatro contempla projetos e instituições na área com a categoria Destaque. E segundo o público, os projetos e instituições que mais se destacaram em 2014 foram Caleidoscópio Produções, Centro de Dramaturgia Contemporânea, SESI São Paulo, Centro de Pesquisa de Teatro Musical, Edições SESC, Escola Livre de Teatro de Santo André, Editora Giostre, Instituto Cultural Capobianco, SESC São Paulo, pela Programação Internacional, e Projeto Pedagógico da SP Escola de Teatro. E a vencedora é a Escola Livre de Teatro de Santo André, na categoria Destaque. Da Escola Livre e venho representando a comunidade da Escola Livre de Teatro de Santo André, especialmente a coordenadora Cris Lozano, que não pôde estar aqui hoje porque está dando aula lá na escola. Esse espaço que se abre nessa noite é um momento muito importante para a gente, porque é mais um espaço de reconhecimento de um trabalho que está sendo feito diariamente no campo artístico e pedagógico na cidade de Santo André. Esse ano a escola completa 25 anos. Nós estamos num novo momento de diálogo com a prefeitura, há mais ou menos um ano, depois de uns 6 ou 7 anos de grande luta e resistência para manter o projeto da escola e as mínimas condições de trabalho para esse projeto livre. Agradeço imensamente, em nome de todos os mestres, em nome dos aprendizes, dos funcionários, de todos os coordenadores que passaram pela escola durante esses 25 anos, e dizer que é apenas pelo trabalho deles, pela luta, pela resistência e com muito amor, a gente consegue manter o projeto há tanto tempo nessas situações. Se vocês acompanharam, a gente sofreu muito nesses últimos 7 anos com a prefeitura,
E agora a gente está inaugurando um novo momento. Para aqueles que conhecem o nosso projeto, que já estiveram na escola, para os que apenas ouviram falar, mas nunca estiveram lá, eu posso dizer que a LT continua com as suas portas escancaradas para receber todos vocês e será um prazer recebê-los lá. Muito obrigado e boa noite. Aos 15 anos de idade, ela fez seu primeiro teste como radioatriz, radionovela, circo teatro, telenovela, cinema, e onde ela criou os mais inesquecíveis personagens, o teatro. Prêmios como Shell, a PCA, além de ser condecorada com a Ordem do Mérito Cultural, homenagem do governo brasileiro pelo trabalho no teatro, televisão e cinema, são apenas alguns do que se pontuam os mais de 70 anos de carreira da atriz Laurinda de Jesus Cardoso Balerone, conhecida pelo nome artístico de Laura Cardoso. Bem-vinda! Comecei com 15, 16 anos. Ainda estou aprendendo. Essa é a verdade. O que eu posso dizer, Mari? Que eu estou feliz de estar aqui. Que o Michel está me dando uma grande alegria. Companheiros aqui, amados, Hélio, Carlos, Zé Carlos, você que é maravilhoso. Eu não sou boa de discurso mesmo. Aí, em casa eu pensei, ah, eu vou falar, vou fazer isso. Sem falar assim com o coração. Amo vocês que respeitam, que gostam de teatro. Passei a vida nisso e vou morrer nisso, vou morrer em cima de um palco. Então, obrigada, Michel, mais uma vez, um beijo no coração. Obrigada. Odilon gostaria de estar aqui para entregar o prêmio para Laura, mas infelizmente ele teve gravação no Rio. E para nós todos é um privilégio poder participar deste momento, desta grande atriz, desta grande mulher. Para reverenciar, vamos seguir este exemplo de comprometimento, dedicação e seriedade ao
Aos atores e atrizes é preciso aliar técnica e sensibilidade. Podemos até encarnar uma personagem. Sentir sua emoção. Só que a arte de interpretar vai muito além de derramar lágrimas. O ato teatral prescinde a comunicação e é aí que usamos a razão para construir um personagem. Precisamos potencializar os nossos instrumentos de trabalho, o corpo, a voz, compreender bem o nosso personagem. O Prêmio Aplauso Brasil de Teatro acredita que o teatro é, antes de qualquer coisa, o espaço do ator. Por isso dedica 5 de suas categorias ao intérprete. E a primeira delas contempla coletivamente o elenco de um espetáculo. E no ano de 2014 se destacaram os elencos de A Última Sessão, direção Odilon Wagner, Caros Ouvintes, direção Otávio Martins, Incêndios, direção Aderbal Freire Filho, Jesus Cristo Superstar, direção Jorge Takla, Karamazov, direção Rui Cortez, Os Gigantes da Montanha, direção Gabriel Vilela, Pessoas Perfeitas, direção Rodolfo Garcia Vasques, Selvagem, Homem de Olhos Tristes, direção Hugo Coelho, Tão Pesado Quanto o Céu, direção Mariana Vaz. E o público escolheu o elenco de Incêndios, formado por Marieta Severo, Felipe de Carolis, Kelly Freitas, Elza Carvalho, Márcio Vitor, Isaac Bernardo, Flávio Colesani e Fabiana Guilherme de Souza. Há 5 anos atrás, eu tinha 20, e eu tive a ideia de trazer essa peça libanesa para o Brasil e cometi a loucura de convidar Aderbal Freire Filho e Maria de Severo para fazer comigo. E eles foram mais loucos ainda e toparam. Nós, a partir de então, começamos a produzir juntos, eu e Nossa Senhora Marieta. E a gente formou esse elenco de, especialmente para mim, ídolos, de pessoas que eu admirava há muito tempo, de pessoas de várias idades, tínhamos pessoas de 20 e poucos a 70 na peça. Então, para nossa profissão, depender dessas pessoas todos os dias foi uma honra, como é uma honra receber o prêmio das mãos de Elisa e Ana, e ter, meu Deus, vocês em todos na plateia aqui. Quero agradecer muito ao elenco do Incêndios, a Marieta Severo, a Kelsey Ricard, ao Márcio Vitor, Flávio Torezani, a Júlio Machado, ao Isaac Bernard, a Fabiana Jumari Souza, a Kelly Freitas, pela parceria, pela amizade, a Maria, assim, a direção de produção. E sem ele nada seria possível, nosso diretor Aderbal Freire Filho. Muito obrigado. Como atriz coadjuvante foram indicadas Adriana Caparelli por Pessoas Perfeitas, Alessandra Venet por O Que Um Mordomo Viu, Amanda Costa por Caros Ouvintes, Fabiana de Mello e Souza por Incêndios, Giovanna Pagel por Oriki, Joana Medeiros por Cacilda, a Rainha Decapitada, Kelsey Carr
por Incêndios, Noemi Marinho por Sidão Drama e Ilza de Souza por Bar do Hotel. E quem faturou o prêmio foi Alessandra Venei, por O Que o Mordomo Viu. Obrigada, é um prazer estar aqui. Bom, queria falar que é o meu primeiro prêmio de teatro como atriz. Eu comecei como cantora, enveredei pelos caminhos teatrais e há 17 anos eu tenho o prazer de viver de teatro, de fazer disso a minha vida, de buscar cada vez mais novos caminhos, novas possibilidades. E espero que o prêmio tenha uma longa vida, porque é muito importante essa questão da votação popular, esse alcance que tem hoje em dia a internet, você saber que pessoas de vários lugares podem acompanhar o seu trabalho. No caso, o Mordomo, a gente teve uma temporada maravilhosa por várias cidades do Brasil, uma linda temporada aqui em São Paulo e no Rio também. E justamente através da internet a gente tinha esse retorno, né, dos diversos tipos de público que a gente teve oportunidade de ter contato. E não posso deixar de agradecer a Miguel Falabella, que é literalmente um anjo em minha vida, e um diretor maravilhoso, colega de cena fantástico. E ao elenco também, esse prêmio não é só meu, é do elenco todo, porque eu acho que todos nós tivemos uma química maravilhosa, era um grupo muito gostoso de se trabalhar, e eu acho que esse prazer que a gente tinha no palco ultrapassava as barreiras. E queria também fazer um agradecimento especial à Marisa Hort, que foi também uma grande colega de cena e que foi minha primeira comédia, né? E Marisa falava: não tenha medo de fazer comédia, se joga! Então eu queria agradecer a ela também. Obrigada e uma longa vida ao Pós Brasil. E as atrizes que mais se destacaram, segundo o público, no ano de 2014 foram Bete Dorgan por Assim É, Se Lhe Parece, Camila Mota e Silvia Prado por Cacilda, a Rainha Decapitada, Clara Carvalho por Preto no Branco, Inês Aranha por A Noite em que Blanche Dubois Chorou Sobre a Minha Pobre Alma, Laila Garrin por Elis, a Musical, Mara Carvalho por As Damas de Paus, Marieta Severo por Incêndios, Marisa Hort por O Que o Mordomo Viu, Nani de Oliveira por Medeia um Verbo. E venceu Marisa Hort por O Que o Mordomo Viu. Fazendo da emoção da Verney ter falado meu nome. Obrigadíssima, isso prova que realmente nosso grupo era uma delícia. Há muito tempo eu não recebi um prêmio de teatro, principalmente. 32 anos trabalhando, ganhei alguns no começo da minha carreira. E tem um especial sentido para mim de ter sido votado, uma votação popular. Porque eu acho que é o que realmente importa, é o público. É para ele que eu acho que a gente vive, é o nosso patrão. E nossa musa, nossa diva é o público. E Elias,
Sei lá, tanto tempo a gente se conhece, Fabinho, Namatana e Laura, estou tão feliz de estar aqui, quero agradecer também ao Miguel, ao elenco. Foi uma chance de conhecer um autor que eu não conhecia, o Joe Wharton, que é uma maravilha. E eu não tenho como dizer que a Sininha de Paula também nos dirigiu, também foi muito bacana, uma equipe incrível. A gente nunca sabe o que dizer aqui em cima, né, Laura? Mas esse prêmio aqui, ele é dividido por uma pessoa com quem eu tenho honra, que dividiu o papel comigo, que é a enorme Arlete Salles. É isso, é nosso. Obrigada. Nenê, obrigada. Esse prêmio vai bombar para sempre. Obrigada. Michel, obrigada. A década de 1970, que saudade. A efervescência da discoteca, o rock progressivo, mesmo sob uma insana censura militar, testemunhamos encenações brilhantes como a do Balcão por Victor Garcia, a Cunaíma por Antônio Filho, Graças Senhor por José Celso Martinez Correia, e formado pela Escola de Arte Dramática, dono de inúmeros prêmios. APCA, Mambembe, Molière, Shell, Governador do Estado, APTR, Prêmio Faz a Diferença do Globo, Prêmio Contigo de Teatro, entre outros. Para celebrar os 45 anos de brilhante carreira do ator Edwin Luiz, chamamos ao palco Zé Carlos de Andrade para entregar o prêmio especial do ator. Boa noite a todos. Quando o Miguelito... Miguelito é como eu chamo carinhosamente Michel Fernandes. Me convidou para fazer a entrega do prêmio Aplauso Brasil Especial de Teatro ao Edwin Luiz e eu inicialmente pensei, seria mais adequado chamar uma pessoa com mais representatividade no mundo artístico ou com mais penetração midiática, já que eu deixei o teatro em 1997, deixei de ser ator e passei a me dedicar mais ao mundo acadêmico, que, por sinal, não é mais fácil do que estar nos palcos. Eu confesso que cheguei até a pensar em recusar um convite assim tão delicado. Mas aos poucos eu constatei, né, que, mesmo estando distante dos palcos, eu continuo humildemente servindo ao teatro. Limito-me hoje apenas a transmitir os exemplos e as lições que me foram deixados pelos maravilhosos e inesquecíveis mestres como Salvador Magaldi, Clóvis Garcia, Neruel Silveira, Fernando Peixoto, Alberto Guzik, Jacob Ginzburg, Anatol Rosenfeld, Leila Guri, Helene Pacheco, Miriam Muniz, a queridíssima Yolanda Madei e a lendária Maria José de Carvalho. É maravilhoso nós pensarmos nisso. E hoje, enquanto professor, diante dos meus alunos na Faculdade Paulista de Artes, lembrando de cada um desses mestres, eu sinto que as minhas palavras soam como se fosse assim uma espécie de oração, que eu não sei como, nem consigo explicar exatamente de que forma, chega até eles, onde quer que eles estejam. A minha história com o Edwin é muito antiga. Nós nos conhecemos ainda antes do exame da Escola de Arte Dramática, quando dividíamos os anseios e as expectativas anteriores à terrível prova. Passamos ambos pelo crivo da rigorosa banca examinadora e concluímos juntos os 3 anos do tão desejado curso. Hoje eu sei, foram os anos mais felizes da minha vida. Nós éramos deliciosamente jovens. Nós achávamos que o mundo cabia no nosso bolso. E achávamos também que depois da nossa passagem, o teatro brasileiro jamais seria o mesmo. Curiosamente, eu percebo que hoje
os jovens que fazem teatro também pensam assim. E tenho a sensação de que continuarão a pensar assim enquanto houver jovens desejosos de fazer teatro. Eu e o Edwin nos identificamos logo de início. Tínhamos mais ou menos os mesmos gostos, afinidades muito parecidas e um irrepreensível e ao mesmo tempo irreverente senso de humor. Eu fiz dele o irmão que a natureza não me deu e acompanhei passo a passo, cuidadosamente, o seu desenvolvimento enquanto artista e ser humano. E quanto mais o tempo passava, mais aumentava a minha admiração por esse fabuloso artista. Eu fui espectador de quase todos os seus mais importantes trabalhos, desde a sua estreia em Evangelho Segundo Zé de Deus, Ensaio Selvagem, A Margem da Vida, Amadeus, Freud no Distante País da Alma, A Resistência, até os trabalhos mais recentes, Tango, Bolero, Tchá-Tchá-Tchá, o Eu Sou a Minha Própria Mulher, um monólogo fabuloso que, infelizmente, o público paulistano não assistiu, até chegar em Terra de Ninguém, quando o Edwin teve a oportunidade de provar, para quem duvidasse, que ele era capaz de dominar todas as estéticas teatrais. Desde o complexo psicologismo stanislavskiano até as mais ousadas propostas do pós-dramático contemporâneo. Não tenho dúvida de que estou diante de um dos maiores atores da minha geração e que servirá, se é que já não está servindo, de exemplo para todos os jovens que estão querendo se lançar nessa carreira tão árdua e tão difícil. E eu só posso pedir a Dioniso que continue de olhos no Edwin Luiz e que quanto mais ele envelhecer, mais faça o seu talento crescer. E antes de terminar, eu só queria fazer uma declaração que já é do conhecimento dele, mas que nunca foi feita publicamente. Eu te amo, meu irmãozinho. Trabalhos que eu não conseguia fazer de dentro da EAD. Eu falava que ele era a parte intelectual, eu era a parte lúdica. Eu sempre aprontava. Bom, mas enfim, Zé, obrigado, de coração. Eu acho que muita gente em São Paulo não me conhece tanto, porque eu estou há 30 e tantos anos em São Paulo, no Rio de Janeiro, e tenho feito muito teatro no Rio de Janeiro. Infelizmente, algumas coisas não chegam. Sente-se, por favor, por favor. Sente-se. Muitas coisas não chegam aqui, infelizmente. Mas, como disse a querida Laura Cardoso, a gente fica aqui e fica meio burro. Você não falou exatamente assim, mas foi assim que eu entendi. Eu também pensei em várias coisas para dizer. E chega aqui e não dá, porque a emoção dá uma embutida assim, né? A gente fica meio querendo falar tanta coisa, porque é uma vida, são 40 e tantos anos de teatro. Eu também cresci, vivi nas tábuas. Eu trabalhei nesse teatro logo no comecinho da minha carreira, mas há pouco tempo uma pessoa me perguntou da imprensa assim, você faria tudo de novo? Eu já não acho que é pergunta para mim, porque eu acho que a gente hoje tem muita coisa para fazer ainda. Mas eu respondi que não. Eu achava um tédio fazer tudo igual. Me arrependo de várias coisas que eu fiz. Os abraços que eu não dei, as palavras que saíram tortas, as rusgas, as brigas. Tanta coisa que a gente deixou de fazer pelo caminho desses 40 e tantos anos, mas duas coisas eu não me arrependo e acho que foram determinantes para a minha vida. Primeiro, ter entrado no esporte. Eu fui atleta olímpico, de competição, eu cheguei a ser campeão brasileiro de ginástica olímpica, que era até onde se chegava naquela época, e lá na ginástica dos meus 11 a quase uns 20 e tantos anos, eu aprendi as coisas básicas que eu trouxe para o teatro.
determinação, foco, disciplina, vontade de vencer, garra. E mais tarde, quase que por acaso, eu caí dentro da EAD. E lá eu virei uma outra pessoa, queimei uma etapa da minha vida. Eu sou um jovem na década de 70, então eu tinha toda aquela rebeldia, aquela ânsia de ser contra absolutamente tudo, de chamar uma atenção errada. E dentro da EAD, eu me encontrei e encontrei minha vida. Foi lá também, junto com o Zé Carlos disse, os anos mais felizes da minha vida. E de lá para cá eu tenho vivido no teatro. Eu posso fazer outras coisas, mas é no teatro que eu me expresso, é no teatro que eu sou tudo que eu sou. Eu me tornei um melhor homem, um melhor cidadão, me tornei um filho melhor, um companheiro melhor, graças ao teatro que eu tive que aprender a refletir, a entender o ser humano, a entender a vida, a entender a mesquinhez e a glória da vida. E é aqui também que eu quero ficar. Não sei se eu quero ser tão dramático, Laura, de morrer no palco. Eu prefiro morrer na minha cama. Mas é aqui que eu quero ficar até perto de ir embora. E a ele eu me consagro. Pegando carona em histórias de sucesso, vamos conhecer os indicados a melhor ator coadjuvante. Alex Grulli, por Caros Ouvintes. Caco Ciocler, por Terra de Ninguém. Eduardo Chagas, por Pessoas Perfeitas. Flávio Tolesani, por Incêndios. Ícaro Silva, por Elis, a Musical. Isaac Bernard, por Incêndios. Ivan Parente, por O Homem de La Mancha. Rodrigo Espina, por O Jardim das Cerejeiras. Tiago Carreira, por Ou Você Poderia Me Beijar. E o escolhido por voto público é o ator Caco Ciocler, por Terra de Ninguém. Fazia teatro, né? Quando eu vi vocês em Veredas da Salvação, eu tive noção do abismo que me faltava para conseguir alguma coisa, e eu consegui realizar esse sonho nesse espetáculo. Laura, temos tempo ainda, será uma honra, e junto estava meu querido Edwin Luiz, um grande
grande parceiro, de sendo um grande amigo, um colega de escola. E aí, eu fiquei pensando no que falar e só para encerrar, vai ser rápido, juro. Mesmo sendo de graça. Eu vim de carro, não tô de metrô. Você me dá uma carona? Eu estou ensaiando agora um espetáculo, César, e essa semana o Alvin pediu para eu escrever um texto para o programa, e eu acho que tem a ver falar esse texto aqui, porque, na verdade, quando a gente escreve um texto para um programa, a gente está falando de coisas que a gente está pensando como ser humano naquele momento, então não tem nada a ver com César, tem a ver com o que eu estou pensando através do César sobre o nosso momento, sobre a arte, então eu vou dizer esse texto aqui, ele é bem curto. Mataram um poeta. Vou ver se eu sei de qual. Mataram um poeta. Mataram um poeta? Sim. Por quê? E por que não? A gente vive num mundo. Este mundo de agora é um mundo de nós contra eles. É um mundo chato esse. Achatado. A poesia brota dos contornos, das rachaduras. Então matemos o poeta, de fome, de medo ou de indiferença. Ele vai morrer, sim, e nós, algum tempo depois, de saudade da beleza. Muito obrigado. E os indicados pelo público ao prêmio de melhor ator foram Edwin Luiz, por Terra de Ninguém, Fioravante Almeida, por Muro de Arrimo, Ivan Cabral, por Pessoas Perfeitas, Xuca de Oliveira, por Rei Lear, Marcelo Drummond, por Cacilda, a Rainha Decapitada, Matheus Solano, por Do Tamanho do Mundo, Miguel Falabella, por O Que o Mordomo Viu, Ricardo Gelli, por Propriedades Condenadas, Rubens Caribé, por Assim É, Se Lhe Parece. E o premiado da terceira edição do Prêmio Aplauso Brasil de Teatro é o ator Fioravante Almeida, pelo espetáculo Muro de Arrimo. Passando aqui todas essas pessoas, esses atores, eu aprendi com todos. Eu faço teatro há 15 anos, trabalhei 10 anos com Zé Celso e tal, mas todos esses que estão aqui estão muito mais tempo do que eu e eu já aplaudi cada um de pé. E os que estavam aqui, a Laura, a Marisa, imagina, eu sou apaixonado. Então, para mim, eu falo assim: por que isso? O universo está conspirando a favor. Eu acho que o Muro de Arrimo foi uma música muito grande, eu me apaixonei pelo texto. Eu vi que eu podia ser a crônica viva, porque estava nas confederações, estava aquela enrolação toda, essa coisa de FIFA, eu já sentia isso muito próximo. Eu senti que esse espetáculo poderia me resgatar. Eu acho que eu tive padrinhos tão lindos, como o Antônio Fagundes, que foi num evento, passou o bastão para mim, de um velho ator para um novo ator, passou o bastão. Inclusive, ele falou muito de você nesse dia que você começou com ele, né? Ele estreou no Muro de Arrimo, tá aí, ele falou, um grande homem do teatro. Eu era contra a regra. Você não é. Exatamente. Mas ele, o Antônio Fagundes falou que você é um grande homem do teatro e que você tinha começado lá e seu irmão ali foi sozinho o cartaz, né? É. Bom, a história passou-se, consegui chegar até o Alexandre, que eu já conhecia do Teatro Oficina. Eu aprendi muito com o Alexandre, ele me ensinou a ser ator no palco fora dele. Eu tava precisando muito disso, quando saí da oficina, fiquei um pouco perdido, assim, que estava fazendo uma produção ou outra, não estava conseguindo. Mas eu tive a mão de um grande ator, que é o Alexandre, ele me tratou com muito amor, muito carinho. Cada bloquinho nesse muro foi construído com muito amor. Então, eu só posso agradecer ao universo por isso, acho que é uma resposta de que é para continuar fazendo isso. E quero agradecer ao público. Eu tive até algumas críticas legais do Nelson, da Kira, mas eu me peguei muito ao público.
Cada vez que o público chegava fora do teatro, falava para mim, bom, é legal a peça, vai, esse estímulo que quem faz teatro, vive de teatro, tem. E eu tive esse estímulo do público e parece que o público continua me presenteando até este momento. Então, quero agradecer ao público, eu vou é. E quero falar que eu estou aqui protagonizando essa entrega, mas esse prêmio aqui é de todo mundo, porque está uma crise tão grande no teatro, está todo mundo ali mantendo com tanto amor ali o teatro, na raça, com patrocínio, sem. Então, por causa de vocês, isso nunca vai morrer. Então, aqui é nosso. E para não perder a deixa, tenho que dedicar esse prêmio aqui aos meus dois filhos, o Lira e a Olivia. Boa noite. Agora, vamos chamar ao palco o jornalista, crítico teatral, idealizador do Prêmio Aplauso Brasil de Teatro, Michel Fernandes. Todos os meus amigos são amigos muito queridos, muito amigos mesmo, por terem topado participar sem a nada, sem, só dando muito suor e muito, muito amor pelo teatro, que pessoas que assim como eu amam demais a arte. Queria pedir muito obrigado, especialmente ao pessoal da Gelatina Cultural, da SP Escola de Teatro, ao Elias, à Ana, ao Ricardo, Zé, pro Elias, muito obrigado por ter dirigido, apresentado, por ser essa pessoa linda que ele é. E muito obrigado à Kira também, por ser meu braço direito em tudo. Muito obrigado a todos que vieram aqui e a todos que venceram. Muito obrigado. Só um minuto, Michel. Nós todos estamos aqui porque, diante de você, nós fazemos muito pouco pelo teatro. E estar aqui é uma forma de te agradecer por tudo, por essa paixão que você merece. Pode contar com todos nós sempre, tá? Eu vou contar um segredo pra todo mundo. De quem? Eu uso bolsa. Você pegou de dinheiro? Não. É porque eu tenho uma companhia enorme. Ah! Você rouba muito. Bom, o Michel me contou, não agora, né? Ali atrás, no escurinho, que por ele queria ainda mais categorias, mas na impossibilidade disso, dividiu em espetáculo de grupo, contemplando trabalhos com pesquisa estética prolongada. De tudo aquilo que eu fiz, apenas para te dizer adeus. Companhia depois do fim. Cacilda, a rainha de Capitã. Associação Teatro Oficina Usina Osório. A farsa do advogado Coutinho. Cia Ziptizat.
irmãos de sangue, Cia dos adultos. O Jardim das Cerejeiras, Cia Elevador de Teatro Panorâmico. Boriqui, Cia do Pássaro, Voo e Teatro. Na escuridão, líquido transparente dentro da esfera. Vou dar de cor. Pessoas Perfeitas, Os Sátiros. Peter em Fúria, Pequeno Teatro de Torneada. Como se fosse um sonho. Falta de grana. Tão pesado quanto o céu, peça HQ, Cia Poleiro dos Anjos. Seu trabalho é quase tão ruim quanto o meu. E o vencedor é a farsa do advogado Fatelin, companhia Zipt Zapt. Você já tem o que falar? Você já tem o que falar? Não. Não, não. Não tinha o que falar. E até agora não tenho o que falar. Mas a primeira coisa que me vem à cabeça é agradecer. Eu acho que eu arrepiei quando Laura subiu ao palco e deu esse depoimento lindo. Assim como os outros também, mas ela me arrepiou. Pelo esse amor que tem que estar aqui, essa dedicação, tem que transpirar para estar em cima desse palco, para montar um espetáculo, seja quaisquer que seja, você tem que ter muito tesão para fazer teatro. E isso, o meu grupo, o nosso grupo, a companhia Zip Zap de Teatro, estou vendo aqui, eu não vi todos que eu cheguei meio em cima, a Emily, Mirella, não sei se o Alexander está por aqui, Alexander, a Thalia, não sei se... Eu devo isso aqui ao elenco, porque eu tive um elenco muito bom mesmo. Eles tiveram toda a dedicação, respeito e tesão de pisar aqui. E eu não posso deixar de falar, agradecer alguns nomes, que é Beatriz, Plínio, que, meu, é nossa também, e a minha família, que assim como eu me arrepiei em ver Dona Laura subindo aqui, eu me arrepiei ao ver minha mãe aqui ao teatro, porque ela é de Santos e veio aqui só para me ver. Dona Marilene Lúcia, minha primeira pedagoga da vida. E aí está minha família, Cida, Patrícia, minha irmã querida. Eu amo vocês, eu amo o teatro. Obrigado. Cada vez mais produções de teatro musical invadem a cena paulistana. Além da técnica cada vez melhor de nossos intérpretes, alguns espetáculos aliam entretenimento à excelente arte. Portanto, o Prêmio Aplauso Brasil de Teatro não poderia deixar de fora a categoria Melhor Espetáculo Musical. Os indicados foram... Cazuza, Pro Dia Nascer Feliz. Chaim Produções. Essa é a vida que eu quis. O mundo inteiro acordar. Elis, o musical. Aventura, entretenimento. É melhor que sonhar. Eu sei o amor é Jesus Cristo Superstar. Time for Fun. O Grande Circo Místico, Primeira Página Produções. O Homem de La Mancha, Ateliê de Cultura. Nas Alturas, um musical da Broadway. For Acting. Ópera do Malandro, Cia da Revista.
trouxe você o musical Aventura Entretenimento. Todos os musicais de Chico Buarque em 90 minutos. Mília e você. E pela segunda vez consecutiva venceu o Ateliê de Cultura, dessa vez com o Homem de La Mancha. Gente, que peso estar aqui depois de tanta gente boa. Primeiro, só tenho muito a agradecer a todos vocês que estão aqui, ao Michel, pelo trabalho, pelo amor que todos nós que estamos aqui hoje, se a gente faz tudo isso, se são coisas tão maravilhosas assim, que completam a nós e a todos, é por conta desse amor que a gente tem pelo teatro, que você com certeza tem. Então, antes de mais nada, meus parabéns. Em segundo lugar, eu queria dizer que é a segunda vez consecutiva que a gente ganha um prêmio em reconhecimento ao nosso projeto. Com a Madrinha Embriagada, foram 150 mil ingressos distribuídos gratuitamente. E com o Homem de La Mancha, outros 125 mil, que completam quase 300 mil pessoas que tiveram acesso a teatro musical de graça. É um marco que eu tenho muito orgulho de dizer que nós fazemos parte, não só eu, não só nossa produção, como todos nós que estamos aqui hoje, porque nada acontece sem o público. O público votou, o público gratuitamente assistiu, e eu agradeço imensamente ao público por poder estar aqui. Hoje também é um dia muito importante para nós, porque hoje começa a nossa última semana de O Homem de La Mancha no Teatro do César. Uma temporada que termina, graças a Deus, com muitos prêmios. Foram 4 prêmios, entre eles o APCA, a APCA de Melhor Ator, o Prêmio Aplauso Brasil, que a gente está muito feliz em ganhar. Só Deus sabe o que o futuro nos espera, o que vem pela frente. Mas, principalmente, muito obrigado, Miguel Falabella, pelo nosso diretor fantástico. Muito obrigado, muitíssimo obrigado, Cleto Bassic, nosso diretor de produção, que hoje está no palco do La Mancha, por isso não pôde estar aqui. Muito obrigado ao SESI SP, Prêmio Aplauso Brasil, e muitíssimo obrigado a todos vocês. TVs na categoria Melhor Produção Independente. E os indicados foram... Como assim, assim é, se lhe parece. Direção Marco Antônio Pano. Esse texto foi escrito... Caros ouvintes, direção Otávio Martins. É um prazer que esses vermelhinhos têm de estragar aquilo que está dando certo. Eu estava dentro do ônibus com ele. Incêndios, direção Aderbal Freire Filho. Eu não sou do acampamento, eu não sou uma refugiada do acampamento. Eu procuro meu filho que tiraram de mim. Muro de Arrimo, direção Alexandre Borges. Propriedades Condenadas, direção Marco Antônio Bama. O que o mordomo viu, direção Miguel Falabella. Uma carta para a enfermeira chefe, mas ela tem incontinência urinária e teve que sair correndo. Quem tem medo de Virgínia Woolf, direção Victor Garcia Peralta. Você também? Rei Lia, direção Elias Andreato. A noite em que Blanche de Bois chorou sobre minha pobre alma, direção Renato Andrade. Sobre minha alma, minha pobre alma. E o vencedor é Muro de Arrimo, texto de Carlos Queiroz Teles e direção Alexandre Borges. Thank you.
receber um prêmio como esse é um prêmio de uma multidão que participou desse processo. E antes de mais nada, eu queria agradecer ao Michel. Obrigada, obrigada a toda a equipe, a Pause Brasil, por abrir esse espaço a todas as produções também. Quero agradecer ao público que votou no Muro de Arrimo, ao Veravante Almeida, que fez toda a captação, porque trazer um espetáculo do papel, trazer aqui para o palco, é uma longa jornada. Obrigada pela confiança. A Rita Okamura, que apoiou o espetáculo, nos ensinou a produzir com muita qualidade e também nos entregou a vida e obra desse grande ator, que é o Carlos Queiroz Teles. Ao Alexandre Borges, que é essa força condutora, ficou 2 meses aqui em São Paulo junto com a gente, ensaiando na montagem. A gente segue em viagem, à medida do possível, ele continua acompanhando o espetáculo. A equipe Muro de Arrimo, que é uma equipe, enfim, maravilhosa, uma equipe grandiosa, que mexe nessa massa, bloco depois de bloco, sem pensar em mais nada. O projeto contou com o apoio do PROAC e CMS. A gente contou com algumas empresas. Hoje a gente tem uma empresa aqui também que é apoiadora do espetáculo. Isso é muito importante, não só para nós, mas para todos os espetáculos. Enfim, muito obrigada e viva o poder transformador dos encontros. Obrigada. E a terceira edição do prêmio Aplauso Brasil de Teatro termina aqui. Mas as indicações públicas para o primeiro semestre desse ano podem ser feitas através do site www.aplausobrasil.com.br. Muito obrigada pela presença de todos. Verifiquem também as novas regras de votação. Boa sorte, viu, teatro. Parabéns. Thank you.